judiciário é trabalhador que está desempregado. Aqui não tem nenhum político. Isso aí. E dia 28 vai ter uma greve geral no país. Nós vamos estar juntos. A gente tem que parar o país de ponta a ponta. Eles estão roubando, roubando, roubando. E o povo está sendo sacrificado. É bandido todo dia que é preso aí. O governador, bandido. O que está aí também vai ser preso daqui a pouco. O chefe lá da Assembleia Legislativa, o Pisciani, outro bandido. Só tem bandido, nós estamos sendo governados por bandido. Qual é a segurança que a gente tem? Nenhuma. O que é que garante que o trabalhador hoje trabalhe e amanhã nem receba seu fundo de garantia? Não receba nada. Não tem emprego para ninguém. É isso que a gente está vendo. Por isso, gente, vamos fazer um movimento dia 28. Vamos parar o Brasil todo. Você, trabalhador, vamos ter vergonha na cara todos nós. Nós temos filho em casa. Nós temos família. Nós temos família. E o que eles estão fazendo é roubar. Venha participar também, companheiro. Se você se sente assaltado por esses bandidos que estão na política, o parlamentar se aposenta com 2 mandatos e quer agora botar a gente para trabalhar o resto da vida. Venha com a gente, companheiro. Venha para a prefeitura. Vamos embora. Dia 28 é dia de parar o Brasil. Não fique esperando, não. Não fique olhando para a televisão esperando que a Globo mande alguma coisa, não, que não vai dar, não. É isso aí, meu povo. É isso aí, meu povo. Venham todos participar. Você é comerciante, você é desempregado, morador de Itaboraí. Vem aqui participar dessa luta. Nós somos a coberta dos desempregados. Mas muitos que trabalham das empresas, de outros comércios, que fecharam, venham participar também de hoje. A luta não é nossa, não, é de todos nós. Chega de roubalheira. É isso aí, gente. Obrigado. Pessoal.